já de me matar. Mas quando morto volte a me olhar, por que me ressuscitaste? Pois me destes uma ferida com a vontade de me dar a morte. Morrer, a minha doce sorte. Mas com morte me darás a vida. Olhos porque se detém, acabe já de me matar. Mas quando morto, volte a me olhar, porque me ressuscitastes.